Oi, gente, mais um vídeo começando. Só queria dizer que eu peço muito pra se inscrever no meu canal, porque eu quero ver a meta de 100 mil inscritos, porque eu nunca fiz vídeo no YouTube, agora que eu tô começando a fazer. Então eu peço a vocês, me ajude com isso, gente. Eu sou nova aqui. Gente, eu também queria dizer. Pera aí, eu vou mostrar aqui no TV. Ô, gente, eu só queria dizer aqui que eu sou muito, muito fã da Isabela Fru. Eu vejo os vídeos dela todo dia, os vídeos que chegam, todos os vídeos mesmo. Eu vejo os vídeos dela todo dia. Todo dia mesmo, gente. Eu amo a Isabela, eu sou o maior fã dela. Do Capa também. Eu vejo o vídeo dela, do Capa também. Mas eu amo muito a Isabela, gente. Então, bora começar a gravar. Nesse vídeo eu não vou fazer vídeo de Roblox, vou fazer vídeo de Free Fire. Já que não precisar, não tem nada de entrar, eu mostro pra vocês, beleza? Gente, voltei aqui, então esta é a minha conta, ó. Este é o meu nome, Barbissan. Então aqui não tem nada, só tem isso aqui, que chega na visualização. O resto não tem nada. Agora vamos ver aqui o que tem de novo. Gente, só posso olhar porque minha mãe não tem nada de fazer. Minha mãe não pode ficar porque ela tem que trabalhar. Às vezes tem que comer essas coisas, gente. Eu tô vendo aqui. Eu tenho pra mim, sabe? Eu tenho pra mim no Roblox, só porque a minha mãe, ela trabalha muito pra isso. Muito fã, gente, da Isabela Fru. Eu amo muito ela. E eu vou começar a pegar coisas aqui. Ainda tem mais uma chance. E agora eu vou ver aqui. Nossa, amanhã. Acho que eu não tenho diamante, eu não tenho. Eu vou entrar no squad dos outros. Aqui, gente. Gente, eu vou ir nesse modo e ver o que o squad fala. Vamos ver, gente. Peraí, deixa eu desligar a TV aqui. É, eu vou desligar a TV pra depois. Oi, eu continuo a assistir. Será que eu falo aqui no squad ou não falo nada? Não sei, gente. Será que eu falo ou não falo? Será que eu falo um oi ou não falo um oi? Ai, gente, eu não sei. Ai. E aí, gente, eu vou continuar. Ai, gente, eu já matou o cara.
jogo muito bem. Ah, ele me ajuda. Socorro, gente. Obrigada, menina, por ter me ajudado. Agora eu vou rolar rápido. Pronto, terminei de relar. Agora vou relar só mais uma vez. Acho que o último cara, não sei onde que ele tá. Então, beleza, vamos deixar assim mesmo. Tem que ir caçando o último cara. Meu Deus, é difícil. Ai! Não, para que eu pulei, que merda. Mas valeu a pena, né? Tirar essa arma da mão, porque senão eu não consegui correr nada. Pera aí, a gente não só olhou nenhum lugar. Calma aí, gente. Eu vou ali e já vou. Ou o cara bugou. Não. Será que o cara bugou? Caiu em algum lugar e bugou, velho? Por que eu toda hora fico pulando? É, né? Gente, eu acho que o cara bugou. Só isso, eu acho. Ai! Que raiva, pulou no lugar errado. Alguém... tinha kit, gente. A galera, dessa vez eu não tinha kit. Então eu tava sem kit. Ia ser meio difícil de vencer. Sem kit. Agora eu tô triste. Ia ser legal nós vencer, mas eu tava sem kit. Tava sem kit, gente. Desculpa. Gente, eu tô meio triste. Tava sem kit. Se eu não tivesse sem kit, eu já teria vencido essa. Tô triste agora, gente. Valeu a pena, né? Isso tudo pra mim. Naquela hora não tinha matado ninguém, mas agora. Não, o cara matou todo mundo aqui. Mas agora não. A última chance é tentar vencer o mundo fácil. Batei 3, pelo menos foi bom esse dia. Nossa, a arma que eu quase consegui pegar ela, me escutou o negócio. Gente. Mas dá assim, né? Dá assim mesmo, vamos continuar assim. Nossa, lugar escuro, gente. Mas vamos continuar. Caramba, cai se nós vencer, né? Ainda tenho esperança. Não é, gente? Ai! Alguém me ajuda? Preciso de ajuda, por favor. Não. Alguém precisa me ajudar, por favor, rápido. Eu vou morrer. Tô com pouca vida.
Podia ter me salvado. Mas pelo menos ele conseguiu vencer, né? Vamos continuar por pegar essa. Gente, eu ia pegar a que gosto. Mas não deu como. Tô meio triste já. Então, gente, vocês querem que eu continue gravando ou paro de gravar? Vocês podem falar aí. Tchau.